Hã? Aqui, bro. É porque uma hora que vai começar o jogo.
if you wish to. Chama Jonathan. É, ela aí. É, eu acho que a menina tá jogando com a gente. Ô, Mikael. Pronto. Tinha. Não, é sério, vai que eu não tô porque ele é um patinho. Bora, bora. Bora, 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 bora. Peraí. Bora. Bora, bora. Aí, ô Patícia. Vai te ficar. Ah, filho. Peraí. Fica. Tá. Não parar no Henrique de Ferrari. Oh, ó, oh, não vamos nos separar nunca, peraí. Bora, pô. Esse pode, vai ter uma. Esse pode, seu cu, então. O vigiado do cara? O vigi... Vigiado. Vigiado. Vigiado do que, mano? Ah, é o vigiado, mas eu gosto de outro. Começa a ter os exemplos, eu não tenho tempo pra esperar, não. Se eu acordar pra ouvir isso, né? Cala a boca. Cala a boca. Meu pai tá brincando.